Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, ao vivo é um sábado às nove da manhã, que delícia, né? Um sábado bem friozinho, hoje é dia 20 de agosto, tá friozinho, choveu um pouco, não sei como que está aí na sua cidade, talvez quando você for assistir depois já esteja um sol lindo, um dia quente, A gente nunca se sabe. Mas, enfim, a rede Movimentos Docentes, grupo de pesquisa e estudos Movimentos Docentes da Unifesp, não para, está sempre se movimentando. E, mesmo num sábado de manhã, nós estamos aqui para trazer mais aprendizagem, novos conhecimentos, novas possibilidades para todos vocês, professores e professoras. E hoje é o encerramento do nosso simpósio de educação básica, que se iniciou na segunda-feira. Tivemos várias atividades muito interessantes. Para quem não assistiu, ontem nós tivemos uma fala sobre deficiência visual e uma outra sobre podcasts, tudo voltado para a educação. Então, nessa semana, nós procuramos. Englobar vários temas de várias, vários níveis, desde a educação infantil até o ensino superior. Uh, por que a gente está falando do ensino superior se é um evento de educação básica? Porque no, no ensino superior que a gente forma os professores. Então, para quem não teve oportunidade de assistir ao vivo, todas essas palestras estão no YouTube do Movimentos Docentes. Corre lá e assiste porque está uma melhor do que a outra. E então aproveitem porque é tudo gratuitamente com profissionais fantásticos. Está uma melhor do que a outra, não perco. E hoje nós teremos o um encerramento mas antes de falar do encerramento, eu gostaria de dizer o seguinte, explicar o nome desse simpósio, né? Porque ele é simpósio pré-congresso. É uma coisa meio esquisita, né? O que é isso? É porque é um simpósio que a gente foi pensando em alguns temas que a gente não estava conseguindo colocar na programação do nosso congresso, que acontecerá nos dias 15 e 16 de outubro, em homenagem ao Dia dos Professores. E nós já temos muita gente inscrita de muitos países. Estamos recebendo cada dia mais submissões de trabalhos, seja resumo ou seja trabalho. Se você ainda não escreveu o seu, não perca tempo. Vai lá, escreve. Eu estou certa de que cada um dos professores e professoras desse país nosso tem pelo menos uma prática pedagógica legal. Uma experiência que aconteceu na sala de aula que poderia ser contada. Então, divulgue isso para o mundo, deixe isso para que o mundo possa ver na escrita e no vídeo, que também vocês farão. Então, esse congresso, além de comemorar o Dia dos Professores, quer dar visibilidade às boas práticas que nós, professores e professoras, realizamos dentro da sala de aula. Então se inscrevam. As submissões de trabalho vão até dia 18 de setembro. A gente tem um pouquinho menos de um mês aí, dá tempo ainda de vocês se organizar. Mas vamos lá. Caindo aqui na realidade, nós temos hoje o um encerramento e para o encerramento a gente selecionou um super tema que é storytelling e gamificação. As pessoas que são ligadas aí em Instagram YouTube. Desculpa, já devem ter percebido quanto que está crescendo o storytelling inclusive no marketing. É um tema muito legal. E ele também pode ser usado na educação. E como será que a gente pode usar na educação? Vocês vão ouvir hoje outro tema que está crescendo cada vez mais, é a gamificação. E nós juntamos os dois, e quem vai falar é uma pessoa super competente, que conhece muito bem esses temas. Ela é mestranda da Unifesp, é minha orientanda, por isso eu posso dizer, estou acompanhando de perto o trabalho dela, está quase defendendo, o trabalho já está pronto, ela já se qualificou e vai defender no próximo mês. É, ela é coordenadora. Em uma escola de educação básica da rede municipal de São Paulo. Então vejam bem, a gente não está falando de teoria, a gente está falando de prática. Prática baseada em teoria. Nós estamos juntando teoria e prática, que era uma questão defendida por Paulo Freire, quando ele chamava de praxis. Movimento docentes é sempre praxis. A gente tem o pé no chão da escola. Sempre fundamentada em boas referências bibliográficas. Então, sem mais delongas, eu quero chamar aqui a Solange para falar conosco hoje. Ela é carinhosamente chamada de Sol, eu nem consigo mais chamar de Solange, só chamei agora por formalidade. Solange Corrégio. Que é uma pessoa fantástica e que vai apresentar esse tema para vocês. Mas não acaba com o tema hoje, né, Solange? Depois tem mais é. alguma coisinha aí depois. Você quer falar o que vem depois, só? Na verdade, esse é um fim começo, né? Fim e... começo! <laughs> Porque a gente está finalizando o congresso, o, o simpósio, e está começando o curso. A gente vai fazer a apresentação do curso e ainda tem muita coisa no final, ela tem várias surpresas hoje. né? Então. então... E nas surpresas, nós teremos a apresentação de algumas chamadas para capítulo de livros da VV Editora, que é parceira né, do Movimentos Docentes e que nos dá todo o apoio a esses trabalhos que nós realizamos, juntamente com estudantes da Unifesp. Né? Hoje, por exemplo, nós temos aqui a Mariana, que está trabalhando conosco. E é bolsista de um de nossos projetos. Então, eles dão sempre esse suporte. E nós teremos chamadas para capítulo de livro com relação à educação básica. Então, fiquem até o final para conhecer. Você manda lá um trabalhinho para o Congresso e manda um capítulo para uma dessas chamadas. Vamos divulgar o que temos feito de bom nas nossas salas de aula. Só fique à vontade para falar sobre os temas, para falar sobre o curso que é uma grande novidade. Sucesso aí para você. Obrigada, pro. Bem, vamos lá para a temática. Hoje tem bastante coisa, mas vamos tratar uma coisa de cada vez, né? Agora eu é, vou Introduzir aqui o curso, porque assim, hoje é o encerramento do congresso. Eu queria só dizer o seguinte: porque eu tive a oportunidade, né, dada pelo movimento, a rede Movimentos Docentes, de coordenar todo esse simpósio. E eu sou coordenadora pedagógica, então eu usei mais ou menos a minha experiência como coordenadora para organizar, né? Só que aí é, é online, né? São formas diferentes de organização. Então, assim, para mim foi uma experiência maravilhosa. E poder terminar é, esse simpósio falando né, de, de temas que, para mim, é, são temas que eu estou pesquisando, que eu estou me, mergulhando neles para entender como eles funcionam. Tenho, é, é, eu vou trazer algumas referências para vocês. Para mim está sendo uma oportunidade muito legal. E, assim, mais. Né, importante para mim nesse momento é que, além dessa aula aberta, isso também vai se tornar um curso que vocês vão poder fazer assim, mais tete a tete comigo, que vai ser é, síncrona, né? Então a gente vai poder conversar, né? Aqui no YouTube a gente conversa só pelo chat, então vai ser, eu tenho certeza que vai ser momentos bem legais, né? Da gente trocar experiências. É, esse curso, ele é um curso que ele vai ser pago, mas, assim, o conteúdo, gente, olha, eu, eu tomei todo o cuidado para que esse é, é, curso seja uma, uma experiência muito importante. Que vocês realmente saiam do curso é, vivenciando o que é storytelling e o que é gamificação, tá? Então, assim, vamos passar aqui um pouquinho, né, para a parte mais teórica, né, mas vai ter muita coisa diferente também nesse curso aí, espera aí, não sai daí não. Então, ó, com relação ao Storytelling, só, né, falando um pouquinho, a professora já me apresentou, mas eu queria só fazer um destaque com relação à minha formação. É, eu passei por letras, né, então eu tenho a formação em linguagens, eu passei por educa é, mídias na educação. Então eu tenho todo um, um trabalho voltado para questão audiovisual, para questão narrativa e por fim eu acabei na tecnologia. E aí eu juntei tudo isso, por isso que eu consigo falar desse tema, porque a minha formação ela foi, né? Hoje eu estou, eu estou é, num mestrado de ciências e matemática. Então assim é tudo junto e misturado, né, gente? Vamos ver o que, que dá aqui. <laughs> então, assim, o que que eu, é, vocês podem esperar do curso? É, nós vamos ter três focos o curso. O storytelling, que aí é, é, eu particularmente, como eu sou formada em letras, eu é, é uma coisa que eu já uso nas minhas aulas há muito tempo. Storytelling mas é, nunca tinha usado como gamificação. O storytelling ele é uma porta aberta para a criatividade, gente. Porque quando você trabalha com storytelling, você cria mundos, você cria personagens, você cria cenários. E isso é infinito essas possibilidades. E uma outra coisa que eu acho muito legal do storytelling é que você pode trazer temáticas transversais. O que, que eu quero dizer com temáticas transversais? É aquelas temáticas que eu entendo que são caras para a educação. Então, assim, por exemplo, questão de gênero, é, o étnico-racial, a questão da inclusão. Então, por exemplo, você pode criar um personagem é, com autismo, que ele tem superpoderes. Ou você pode criar é, uma guerreira em vez de um guerreiro. Então, assim, eu acho que é muito legal para você trabalhar essas temáticas. Que reperpassam a educação e que muitas vezes a gente às vezes deixa de lado por questão do conteúdo, mas elas são tão importantes da gente tratar de, e, e o story então, ele, ele, ele ajuda a tratar de uma maneira diferente. A gamificação, por outro lado, ela é mais uma estratégia. Então, ela vai possibilitar a imersão. Então, o estudante ele emerge por causa do jogo e serve também como um gerador de motivação nos estudantes. Porque isso cria um desafio, cria alguma coisa que ele precisa fazer. E também a gamificação ela ajuda a criar uma trilha controlável, que você sabe para onde vai, criar desafios e pensar uma progressão de conhecimento. Então, para a educação, a gamificação, depois a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso, ela é muito interessante. E, por último, as ferramentas digitais. Como vai ser um curso online, a gente vai usar muitas ferramentas digitais. A ideia é que vocês usem primeiro como usuário, uma ou outra vocês vão usar como né, produtores, mas a ideia é que vocês conheçam essas ferramentas digitais e percebam a, a potencialidade delas para criar conteúdo, para criar interação e essas metodologias, né, quando junto com a tecnologia, ela possibilita inovar e também é um atrativo para os estudantes, principalmente os mais novos, né? A gente sabe disso. Então, vamos aos temas. O que você entende por storytelling? Eu vou pedir para vocês colocarem aí no chat o que, que vem à sua cabeça quando você ouve storytelling. Vamos ver o que, que sai aí. Que que, ou você também, se quiser colocar aí alguma experiência, alguma coisa. Contar histórias. Marilena já, já veio contar histórias. Se quiser colocar, se já teve alguma experiência com Storytelling, se não teve. Eu sei que às vezes demora um pouquinho, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou né, passar, aí a gente retoma depois no final isso. Então, eu vou trazer aqui alguns conceitos que nos ajudam a, a entender o que é a história em pele. É, Jerome Brumer, ele fala sobre o, as modalidades de pensamento, é, então ele diz que tem duas: a lógico científica e a narrativa. E elas se contrapõe, ou seja, elas são de lados diferentes. Então a primeira ela, ela é mais formal, ela tem hipóteses, princípios. E a narrativa ela já é uma coisa mais voltada para a ação humana, né, mais fluida. E ele diz que é a forma de pensamento mais antiga da humanidade. Aí, opa, opa, pera. É, Rodrigo Kogo ele fala sobre as histórias. Ele diz que as histórias são capazes de sensibilizar, envolver, trazer identificações e confiança, é, chamar atenção, gerar sentimentos, significados para mensagens transmitidas em qualquer contexto. Então assim, gente, quem, ó, quem de vocês, uma pessoa chega para você e fala assim eu preciso te contar uma coisa. E já não começa a dar um comichão. Você quer saber o que ela tem para contar. Então, as histórias, elas são é, é, coisas que, que nos mobilizam, né? Então, é, ela, é eu falo que é um superpoder, é um superpoder. Né? Você está falando de gamificação, para mim é um superpoder. Então, se você consegue usar... Essas histórias para engajar os estudantes, para engajar as pessoas. Professora Marilena é... ela falou sobre a, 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 o marketing. O marketing tem usado muito storytelling. E, e é muito gostoso, por exemplo, quando você vê um comercial que utiliza dessa estratégia. Por quê? Porque a história chama a nossa atenção, né? Ela, ela nos ela toca em pontos assim que nos mobilizam, né? E aí? Rapidamente eu vou passar, é um trechinho bem pequenininho de um podcast do Nerdcast que eles explicam, né? Por que nós gostamos tanto de histórias. Então eu vou por aqui, rapidamente. É só um trechinho história não é só a gente prestar atenção, ler um livro, ver um filme, né? É, receber uma história de ficção, como uma fantasia, etc. A gente sempre narra tudo como história, né? Então, por exemplo, antes da Revolução Científica, a gente tentava entender o mundo natural através de histórias, através de narrativas, né? Você não sabia o que era o Sol, o que era a Lua, então nasciam histórias sobre deuses de Poderes além da nossa compreensão para tentar colocar isso num contexto que fosse compreensível para as pessoas, né? Ati? É se dá intenção para as coisas, né? A gente é muito bom em, em reconhecer padrões quando você assume que aquilo tá acontecendo por um motivo, né? Então, se pegar uma criança, colocar ela, o André, é pegar uma criança que ele sempre faz, né? Colocar de frente para a TV e deixar, sei lá, um quadrado, um triângulo e uma bolinha passarem na TV e perguntar o que tá acontecendo, a criança imediatamente vai atribuir intenção. Ah, um quad... Quadrado, eu estava perseguindo a bolinha. A bolinha fugiu, o triângulo protegeu ela. Não, não são formas geométricas que estão se passando ali, é uma história, é uma narrativa, tem uma intenção por trás de tudo que está acontecendo. Né? Cara, eu tive um exemplo exatamente assim: recentemente eu estava com a minha filha vendo uma série lá do Academia Vermelha que chama Eu e o Universo. E é uma série para crianças e adolescentes sobre ciência, comportamento, psicologia, etc. Né? Explicando as coisas. Né? E tem uma linguagem bem acessível, bem maneiro, e tem vários experimentos também e aí tinha é, um episódio que é o um episódio sobre emoções procurem lá, tem, no final do episódio tem uma animação de umas bolinhas coloridas, e era assim, a animação não tem fala, não tem rosto não tem nada, além das figuras geométricas, certo? São bolinhas coloridas e tem música, né? Então, é, começa com um, um monte de bolas vermelhas fazendo uma roda, como se fosse uma ciranda, quando você tem crianças dando as mãos e rodando numa ciranda, sabe? Então elas vêm rodando assim pela tela e elas encontram uma bolinha Verde. essa bolinha verde tenta entrar no, na roda das bolas vermelhas e as bolinhas vermelhas, elas empurram ela para fora tipo, sai daqui, sabe? e aí, elas vão embora a bolinha verde fica sozinha e aí vem uma bolinha amarela e aí ela encosta assim, dá uma cutucada no... De leve na bolinha verde, aí elas começam a pular juntas, elas começam a pular, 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 pular juntas, aí de repente as bolas vermelhas voltam na ciranda delas, rodando, cutucam a bolinha que acabou de aparecer, né? A bolinha amarela, e a bolinha amarela entra na ciranda das bolinhas vermelhas e elas saem rodando para fora da tela juntas, e a bolinha verde fica sozinha de novo. Quando eu olhei pro lado, a minha filha estava com os olhos arregalados e cheios de lágrimas. E aí de repente começou. O choro, cara, começou um. Sabe, ela ficou muito, muito impactada, sabe? Porque a história tem um final triste, a bolinha verde ficou sozinha. E ela, sem saber, né? Ela entendeu a mesma coisa que todos nós entendemos, né? A gente deu intenção para aquilo, né? A bolinha tentou entrar num grupo, o grupo é, afastou ela, né? Rejeitou. Aí depois ela fez amizade com outra semelhante. E aí quando veio o grupo, puxou ela de volta, deixou ela sozinha. A outra bolinha amarela traiu! <laughs> A bolinha beija. Mas se você parar para pensar, nada disso estava ali. Só tinha umas figuras geométricas andando na tela. Tudo estava, na verdade, né? Tudo estava. Porque o mais importante de uma história, é justamente, com os sentimentos, as emoções, as intenções que você falou. Tudo o resto é secundário. Com certeza, Dudu. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: as intenções e as emoções dessa animação foram colocadas lá pelo nosso cérebro. É... Era só um trechinho mesmo que eu queria mostrar para vocês para ver a, a possibilidade do storytelling, né? Então, olha só: figuras geométricas podem criar um storytelling a ponto de uma criança chorar, né? Então, assim, é, eu vou contar uma coisa para vocês: storytelling é uma metodologia que nós deveríamos usar mais, né? E aí. É, hoje é uma introdução apenas tem a outra metodologia que a gente vai também tratar e, e aí as duas metodologias juntas gamificação e storytelling elas é, podem ser uma estratégia muito interessante porque na verdade é, a gamificação ela também traz o storytelling né quando você joga um jogo tem sempre uma narrativa ali né então assim e, é, vocês têm alguma experiência de gamificação? Vocês já já é, é, vivenciar alguma? O que, que vem também na cabeça de vocês quando vocês pensam gamificação? Porque é, gamificação não é só um jogo, né? Ele é uma estratégia. Vocês é, já tiveram alguma experiência? Vocês já têm alguma coisa que vocês é, pensam quando você fala gamificação? Se tiver, põe aí no chat que a gente vai passar agora também por alguns conceitos que, que vão embasar esse uso da gamificação na educação, né, gente? Porque aqui a gente está falando de educação. Então, olha, Schemmler, ele conceitua a gamificação como você usar as formas de pensar o game, os estilos, as estratégias, os elementos, os design, as mecânicas, as dinâmicas dos jogos em contexto não game que é o contexto da sala de aula então assim no curso a gente vai falar um pouquinho dessas mecânicas né aliás a gente vai vivenciar essas mecânicas a gente vai ver quais as possibilidades delas né e a o livro gamificação em destaque da Santa Ela ela traz a questão de por que nós gostamos de jogar por quê então ela traz é, cinco, é, cinco motivos né o primeiro que para mim já fecha com a educação é para aprender então se você joga, usa, é, gosta de jogar porque você aprende com ela com esse jogo tem tudo a ver com a educação por exemplo você joga um jogo da segunda guerra mundial né aí naquele jogo por exemplo tem objetos que você recolhe tem uma história por detrás. Então, assim, é... dá o um match perfeito com educação, gamificação. E outra coisa que faz a gente querer jogar é o desafio. No livro, é, ele dá um exemplo muito legal de mostrar como o desafio ele mobiliza a gente. Ele fala de uma pessoa que está é, chutando a bola na parede, e tá lá chutando um, dois minutos, três minutos. Uma hora ela cansa, né? Aí chega uma pessoa e fala assim: Eu duvido que você acerta a bola naquele lugar ali. Vocês acham que ela vai ficar mais tempo ou menos tempo jogando? Ela vai ficar lá tentando, tentando. Então, o desafio nos mobiliza a ter algumas atitudes. Então, também é uma estratégia interessante. Outra coisa que eu acho que conversa muito, muito com a educação é o feedback, porque nós temos que avaliar o estudante, e se a gente tem um feedback, o feedback da, dos jogos, eles são instantâneos, porque você atingiu o objetivo, você ganhou uma medalha, ganhou um, um, uma estrelinha, você ganhou alguma coisa. Então, você já sabe, opa, atingi aquele objetivo. Então, o feedback é quase que instantâneo. Então, isso para avaliação é muito interessante. Se você coloca um objetivo e você sabe, ó, oh, o estudante atingiu aquele objetivo. Aquilo te ajuda a avaliar o estudante. E o significado épico. Porque. E aí isso conversa um pouquinho com o storytelling também. Porque o significado épico é você tornar aquela pessoa alguém importante. Então, quando você dá, por exemplo,. É, você é um rei você é é uma guerreira você é, então assim você dá um significado diferente e, e aquilo faz com que a pessoa ela é, é, se engaje naquilo porque agora não agora eu tenho uma responsabilidade e óbvio o prazer autotélico que é o prazer apenas de jogar porque quantas vezes você joga um jogo que não tem premiação você joga simplesmente por se divertir né óbvio que você ganha o jogo lá né nas regras mas a diversão né é um motivo também da gente gostar de jogar e aí gente eu já vou começar é... A mostrar um pouquinho do que a gamificação pode fazer. Eu vou apresentar aqui para vocês uma ferramenta online, que é o sistema aberto de escape, que ela cria um escape room, que pode ser uma metodologia de gamificação. Só que a, essa metodologia ela é, é coordenada pelo tempo, né? Então eu vou abrir aqui para vocês, para vocês verem, eu acho que eu vou ter que. Mudar a aba, pera só um pouquinho aqui. Eu vou aqui abrir. Esse é o sistema aberto de escape. Ele é um sistema que ele é facinho, tá? De, de fazer. Você vai entrar lá e ele vai te dar todas as coordenadas. Então eu criei um escape, você põe seu nome e começa. Então, ó, você acordou dentro de um quarto, à meia-luz e não se lembra de nada que aconteceu anteriormente. Na sua mão há um envelope. Você abre rapidamente e tem os seguintes dizeres: Você terá apenas uma chance de descobrir meu segredo ou morrerá. Logo em seguida, o quarto começa a encher de água e o cronômetro aparece na parede contando os minutos. Então você se lembra que estava obcecado por um site que dizia que você nunca descobriria o segredo da gamificação. Seria esse o segredo? Agora você precisa descobrir a senha para sair do quarto imediatamente. Ó o storytelling aí, gente. Aí você dá o play ao ó, ó cronômetro. E aí você tem aqui. Você cria, né, algumas é... Dicas, né? Por exemplo, ó, eu clico aqui, não tem nada de interessante. Na gaveta tá vazia. Oh, mas aqui, o que, que tem aqui? Aí eu clico ou oh, você encontrou um livro. Aí você vai pegar o livro e aí ó. Você vai ver dicas para descobrir a senha. Você tem cinco minutos para ver as dicas. E aí, se você erra a primeira, você escreve lá qualquer coisa, vai. Ah. Ele te dá uma dica. Então, assim, é, é tudo online, é uma atividade super interessante. O pessoal vai pôr no, no no chat o link. Se vocês quiserem depois ir lá jogar e descobrir, né, qual é a, a senha, manda no meu e-mail, que eu vou passar meu e-mail. E quem descobrir, ó, tira o print da tela e manda no meu e-mail no final a, a senha. Você tem cinco minutos lá, ó, para descobrir. Então, assim, é, é... isso é uma estratégia de gamificação. escape room é uma estratégia de gamificação e tem muitas outras formas, né, de você gamificar. E o curso ele vai passar é... por algumas coisas, é, alguns itens aí. E no final, gente, desse escape room ele aparece um link que tem lá vários itens que a gente pode gamificar. Quem conseguir achar a senha já vai ter acesso ao segredo da gamificação, tá? Que ali são itens que a gente pode gamificar. Aí, continuando, né? Agora vamos falar um pouquinho da proposta do curso. Então, a gente já tratou um pouquinho de storytelling, um pouquinho de gamificação, que são a base, né? Do curso. Já falamos de alguns instrumentos né, algumas ferramentas de tecnologia agora vamos entender a nossa proposta então o que, que o curso vai trazer o curso ele vai trazer uma gincana intergaláctica Agina você participar de um intercâmbio no planeta y na galáxia de Andrômeda nós vamos conhecer os terrestres, nós vamos conversar sobre o, o mundo deles como que é como que eles vivem lá. Nós vamos falar sobre a nossa cultura para eles, para eles entenderem né, o, o que é ser brasileiro. Então, porque nós fomos escolhidos para participar dessa gincana, o Brasil foi escolhido, e a gente que vai participar dessa gincana. Então, assim, ó, o tema do, da nossa gincana é intercâmbio cultural brasile... cultu... intercâmbio cultura brasileira e Y. Será que dá samba? Será que é essa mistura da samba? Então assim, nós vamos passar pela narrativa, então os elementos da narrativa do storytelling que a gente falou. Então, quais são os personagens dessa narrativa? Essas terrestres e humanos que participam da gincânia. Qual que é o enredo? É esse intercâmbio. Nós vamos trocar informações com essas terrestres para conhecer um ao outro, né? E qual é o espaço da narrativa? O planeta Y na galáxia de Andrômeda e a Terra. É, e aí, o que, que o curso vai proporcionar? Experienciar as metodologias de storytelling e gamificação, conhecer diferentes ferramentas tecnológicas que podem ser usadas no planejamento das aulas, e explorar as potencialidades do uso da tecnologia digital na educação. Então, esses são os três principais objetivos do curso. E. Nós vamos usar várias ferramentas, porque nós vamos ter algumas missões e cada missão vai passar pelo uso dessas ferramentas. Na maioria dessas ferramentas, como é um curso né, é, breve, não, é, eu terei que fazer um curso para cada ferramenta, né mas vai ter todo o subsídio. Vocês vão ter é, a parte de tutorial para vocês. É, Terem habilidade com as ferramentas, mas também é tudo muito simples, tá, gente? Mas o que vai ser importante não é a ferramenta em si, mas sim a história por detrás dessa ferramenta. Então, nós vamos usar o Word Wall, o Canva, o audio vídeo, Padlet, o Google Forms, de várias maneiras. Então, tudo isso vai ajudar a gente a construir a narrativa e, e experienciar coisas novas, tá? E aí eu pergunto, né? Quais desses recursos vocês conhecem? Se vocês conhecem, pode ser que vocês é, não conheçam da forma que a gente vai usar, porque a gente vai usar esses recursos de uma maneira contextualizada. Então, a gente vai passar por vários temas: a gente vai falar de danças brasileiras, a gente vai falar de mitologia brasileira, a gente vai falar de é, música. Por quê? Porque a gente vai estar falando de cultura. E vamos conhecer, gente. Como que vocês viajariam para um planeta inter, intergaláctico? Nós vamos fazer uma viagem usando um desses recursos aí, de um jeito que vocês, ó, que só quem participar do curso vai saber como que vai ser. É é, é uma experiência que assim muito legal. Que, inclusive, eu já apliquei coisas semelhantes com outros professores e foram experiências bem interessantes. Então, assim, eu só estou dando gostinho, gente. Vocês vão ter que participar do curso se quiser saber mais. Então, olha, obrigada. Essa foi uma explanação bem né, inicial. Eu só tenho algumas informações finais do curso agora aqui. Então, você quer vir nessa aventura com a gente? O nosso curso, ele será realizado no Discord. Eu não sei se vocês já usaram o Discord. O Discord, ele é uma plataforma gamificada, por isso que o Discord foi escolhido para esse curso, tá? É, e quem se inscrever no curso, ele vai receber depois o convite do Discord. E a gente vai dar um tutorialzinho para usar o Discord, porque ele também não sai muito do que é usual, né? É, e aí, se você quiser já entrar, porque o Discord ele não é fechado, só o curso será fechado. Mas o Discord tem um monte de conteúdo já lá disponível. Se você quiser, é só entrar aí no QR code que tá aí na tela e você é, consegue acessar o nosso Discord. A, quem for participar do é, curso vai receber um convite especial, tá? E aí esse convite vai ser enviado por e-mail para vocês. Então, gente, eu quis dar só um gostinho para não ter muito spoiler aí, para vocês terem vontade de fazer o curso. Né? Se vocês quiserem também seguir as, a minha rede, Ousadamente 2020, né? No Instagram, né? A gente também tem o Facebook, mas a gente é bem atual. Nós tem, eu tenho alguns tutoriais no, no YouTube, porque esse projeto, Ousadamente, ele começou. É... No, na pandemia porque eu era na época eu era formadora de tecnologias da diretoria de ensino da Prefeitura de São Paulo e eu vi os professores enlouquecidos com as questões tecnológicas foi uma forma de eu ajudar eles por isso que eu criei o ousadamente né E aí a gente, eu fiz vários tutoriais para ajudar os professores e aí, continua lá, né? Eu não, o YouTube eu não tô dando conta de, de fazer mais vídeos, mas o Instagram tá bombando. A gente eu tento fazer trazer conteúdo o tempo todo. Então, assim, é, a ideia era dar um gostinho daí da, do que a gente pode fazer com tecnologia, o que, que a metodologia de storytelling e gamificação pode nos ajudar. É, nessa nesse desafio tão grande que é engajar o estudante porque cada vez mais está difícil né porque é o que eu falo a gente compete com Netflix a gente compete com games né a gente compete com um monte de coisa que é interessante que eles vão lá que eles participam que eles interagem e aí eles vão para a sala de aula e tem uma aula sentadinho na cadeira com o professor escrevendo na lousa é... Tem sua importância? Isso? Lógico que tem, né? O, o, o conhecimento do professor é uma coisa importante, mas a metodologia, será que não vai fazer diferença nisso que a gente faz? E quando eu falo metodologia, né? É o que eu falei, a gente pode usar para todos os temas, gente, para assuntos que são muito interessantes, e a gente torna ainda mais interessante com a metodologia. Então, é isso que eu vou querer trazer para vocês nesse curso, eu queria muito. Né, que vocês participassem e vou dizer que vai ser uma experiência, inclusive para mim, também muito boa, viu? Muito bem, Sol. Eu também quero lembrar que tem um livro seu que já está em pré-venda e sai o e-book gratuito na próxima semana, né? Fala para o pessoal aí o título. Fala um pouquinho sobre o livro. É, inclusive, é sobre gamificação, né? É metodologia de, em gamificação. A gente, eu e o professor é, Leandro, né, fizemos a seleção do, dos assuntos. A gente tem lá várias experiências de pessoas também falando da gamificação. Então, vai ser bem interessante também, quem puder, né? O e-book é gratuito. Então, dá para vocês terem aí bastante experiência aí. Entenderem aí um pouco mais do que o que, que é essa bendita dessa gamificação, né? Ok, só nós temos duas perguntas para você, mas antes da pergunta, eu quero uh, enviar um recado para duas pessoas que estão no, no chat. O primeiro é o Gleison Siqueira. Gleison, a gente verificou que você não está inscrito no simpósio. E você esteve conosco todos os dias. Todos Nel, os dias, o Gleison está <laughs> lá. Todo mundo prestou atenção no Gleison. Então, Gleison, faça a inscrição para você receber o certificado. Teve gente que escreveu no chat: precisava estar presente todos os dias para receber o certificado? A resposta é não. Você só precisa se inscrever no simpósio, tá? Não precisava estar presente todos os dias. A gente não tem essa frequência obrigatória. Mas eu estou enviando esse recado para o Gleison, porque ele fez vários comentários interessantes durante a semana, e como ele tem um nome diferente, foi chamando a atenção da gente, e agora a gente verificou isso. E também o João Alberto Steffen, ele se inscreveu no simpósio, mas ambos, tanto o João Alberto como o Gleison, ainda não enviaram trabalho para o nosso congresso. E eu fico imaginando assim: que se eles estiverem, estiveram aqui todos os dias no simpósio, fizeram comentários interessantes, com certeza eles têm boas experiências na sala de aula. Então, enviem pelo menos um resumo para o nosso congresso. Vocês podem entrar lá no site do congresso. As, as submissões de trabalhos vão até dia 18 de setembro, então vocês ainda têm um tempinho, né? É, para se inscreverem. E todos vocês que estão nos assistindo também estão convidados a enviar trabalho para o Congresso, não só esses dois. Eu estou chamando a atenção desses dois porque eles estão aqui todos os dias conosco no simpósio. Bateram, bateram a carteirinha aqui, né? Professor? Exatamente. <laughs> é... E também está aparecendo sempre para vocês o link do curso da, da Sol. Eu, olha, eu estou morrendo de vontade de fazer, só, Eu só não sei se eu dou conta de incluir um curso na minha rotina nesse momento. Mas é, você faz assim o tema ser encantador para gente. Eu conheço um pouquinho de storytelling, conheço um pouquinho de gamificação, mas é sempre bom a gente aprender mais porque elas podem trazer muita, muitas possibilidades para a sala de aula. E pensando nisso, tem uma pergunta aqui da Carla, que ela diz que é, se a gamificação poderia ser entendida como uma aplicação do storytelling. Eu não sei se seria uma aplicação, mas o storytelling ele está, de alguma forma, inserida na gamificação. Por quê? Porque para você desenvolver um game, você precisa de uma narrativa. Inclusive, há cursos só para. Desenvolvedores de narrativas de games, né? E hoje em dia, é, só explicando, né? É, uma menina falando de gamificação, né? Eu, eu gosto muito de videogame, né? você sabe que no Brasil nós somos maioria, né? As meninas são maiorias gamers no Brasil do que meninos, né? Nós jogamos mais videogames do que meninos. Só que assim, eu gosto muito de videogame e eu acho que o game ele, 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 do jeito que ele está vindo, né? As formas como eles estão trabalhando é, a, a, os games, é, é, se a gente conseguir trazer 10% disso para a educação, a gente já vai mudar a forma de dar aula, já vai mudar. Porque assim eles criam uma experiência. Não é só a questão do ganhar alguma coisa. No livro da, da Santa Ela, ela fala de dois tipos de prazeres. Né? o intrínseco e o extrínseco. O extrínseco é aquele é, prazer que é de ganhar as coisas. Ah, eu faço isso ganhei estrelinha, eu faço isso ganhei. E o intrínseco é aquele prazer que é o prazer pelo prazer. Então eu acho que é legal a gente trabalhar as duas coisas. E o storytelling tem assim um, um peso muito importante nisso, com certeza na gamificação. Você sabe, Sol, que na na quinta-feira eu fui banca de um mestrando que o tema do trabalho dele foi um escape room que ele criou para trabalhar com alunos de ensino médio o conteúdo de química. Ai que legal. E daí ele verifica que o interesse aumentou muito em termos assim, a motivação dos estudantes em aprender mais. E tinha uns comentários muito interessantes dos estudantes. É evidente que não abarca 100%. Né? Tem alguns alunos que não gostam, alguns adolescentes, mas é assim, é uma porcentagem muito pequena. Sim. E química é uma matéria difícil. E daí você trabalha um escape room que você citou, o exemplo aqui hoje, é... com conteúdo de química, e o pessoal fica motivado, nossa, é muito legal conseguir fazer isso depois eu vou passar a dissertação dele para você legal a legal a segunda pergunta eu estava uh, te pedindo para contar a sua experiência de, de storytelling mas eu mudei de ideia ah Essa... mudou depois continua mas você vai contar no primeiro dia do curso pode ser tá bom então, eu vou ter que estar no primeiro dia do curso, pelo menos. Eu, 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 eu abro a vaga para você, uma vaga especial. Bruno. Isso, eu vou ter que estar lá para você contar essa sua experiência de storytelling na, na educação para a gente conhecer mais. É, inclusive né, para deixar para lá, para a gente ter um tempinho de tratar as outras coisas aqui, né? Que, que você ia Mas falar? assim, também só a minha dissertação, né? A Pro sabe que ela é minha coordenadora. Ela tem uma um, um, a parte de storytelling também, porque ela é baseada no, numa experiência de gamificação. E aí você precisa construir a narrativa. Depois eu conto para você. Isso, legal, legal. Fica aí um gostinho. É, próximos capítulos, né? Igual o Isso. pessoal fazia em novela aí nas décadas 80, <laughs> 90, cenas dos próximos capítulos. Bom, o que a gente tem agora é encerrar o simpósio, e daí, antes de passar a palavra para você, Sol, eu gostaria de te agradecer, porque você foi muito competente, muito eficiente na coordenação. Do, Sim. do simpósio. Teve uma equipe que colaborou muito, que deu sugestões, todo o pessoal que faz parte do Movimento Docentes, que vocês viram por aqui. A Glécia esteve aqui conosco, presente, todos os dias apoiando, a Mariana, o Everton, a Letícia, o Cleme, o Arnaldo, o Abraão, Fernando Esturion, hum, quem mais? Inês, uma série de pessoas. Que estiveram aqui conosco, apoiando, uh, apresentando e ficando junto com as pessoas. Ah, tem o Claudinei Zag também. Uh, eu sabia que eu podia esquecer algum nome. Foi, mas foi uma equipe muito grande, né? Pro... Foi uma equipe grande. Tem o Vini, tem a Amanda, a Lara, todo mundo apoiando, trabalhando e esse simpósio, até de forma rápida, né, Sol? Todo É, depois abono. que engrenou a coisa, né, foi. Oh, olha só que linda que a Sol tá aí, gente. Foi um o dia que eu pintei o cabelo, então eu tava arrumadinha. É, olha só, é, deixa um pouquinho aí, Letícia, por favor. Curso de atualização, introdução a storytelling e gamificação. Esse curso vai ser um arraso. Então, quem puder, participe desse curso. Aí está o link também para fazer as inscrições. E agora nós temos a apresentação de algumas uh, chamadas né, de livros que nós estamos convidando vocês para enviarem capítulos. Quem que falar, vai falar do primeiro? É a Glécia? É a Letícia? Quem que está por aí para falar do livro com a gente? Ih, apareceu a Letícia! Oi, Letícia, tudo bem? Oi! Você está arrasando oi. essa semana, hein? <laughs> a Glécia também está aqui todos os dias, só coisa boa e bonita que está acontecendo. Uhum. Nessa semana saiu o, o livro, que é o resultado da dissertação da Letícia e que eu orientei. Foi um prazer também, a Letícia é uma profissional excelente. E agora eu estou com a Glécia, né? Sai um orientando, sai uma orientando, aí entra a outra, que está trabalhando num tema semelhante. E as duas se reuniram para fazer o lançamento aí desse livro. Vejam que coisa linda de livro. Podem falar, meninas. Bom dia. Bom dia, eu sou Letícia Oliveira, é, eu sou pedagoga, mestra agora pela Unifesp. Né, fui a da professora Marilena e eu tô com a, a Glécia, né, nesse projeto da gente divulgar, né, e disseminar, né, que é mais importante as práticas na educação infantil. Então eu convido vocês, né, que tem alguma experiência, que tem algum relato de prática, alguma reflexão, alguma, alguma pesquisa em andamento, né, para submeter. É, este trabalho aqui para gente e fazer parte da nossa coletânea. Bom dia, sou a Glécia, sou pedagoga também, sou diretora de escola, sou aluna é, do mestrado com a professora Marilena, é, e, e gostaria também de convidar vocês para fazerem parte dessa construção. A gente sabe que tem muita coisa legal na educação infantil que às vezes não sai, né? não sai da, da sala de aula, não sai da escola. Essa semana mesmo, a palestra que eu mediei, a professora que, que falou da palestra, ela disse, ah, mas é algo tão simples que eu faço. E, na verdade, não é. É uma coisa muito complexa, que a pessoa, às vezes, acha que, ah, não vou divulgar. E é coisa muito rica que a gente precisa, sim, ter esse conhecimento e espalhar isso por aí. Vou aproveitar essa fala da, da Glécia para dizer o seguinte. O, o tema do trabalho das duas, né? Aqui é sobre ciências para bebês. e a primeira vez que a Letícia chegou lá no mestrado e falou isso, esse livro já está disponível no site uh, com download gratuito. O pessoal levou maior susto e achou que a gente ia querer fazer assim experimento em laboratório com bebês né uma coisa muito louca. e a hora que a gente vê as práticas são práticas lindas. e como a Glécia acabou de falar, são simples, porque é lógico que com um bebê eu não vou colocar um Becker na mão dele ou qualquer outra coisa desse tipo. Eu vou usar aquilo que os bebês conseguem usar e vou fazer daquilo para mostrar para eles as ciências. Então, é isso também que até nós professores estamos aprendendo. E estamos vendo como é que a educação infantil trabalha com muita criatividade esses temas vale a pena para vocês lerem esses livros e para essa nova chamada enviem as experiências de vocês para contar para mostrar vejam que o movimento dos docentes quer dar visibilidade e divulgação para o trabalho que vocês realizam e também para nossas estudantes né que estão no mestrado estarem juntas aqui então todo mundo trabalhando junto para isso meninas obrigada parabéns aí pelo não, pela não, chamada não. Então... É, nós temos uma outra chamada que é, é acho que é só o que vai falar né uma chamada que tem o Claudinei junto é isso só isso, é, é... É isso o, o Claudinei, ele tá aqui no chat, mas ele tá gripado, ele não tá conseguindo falar. Ele pediu para eu apresentar, né, o, o, a chamada dele, que também é uma coleção do Papo de Professores, que é uma coleção que a UMD já faz, né, sobre algumas temáticas, e essa vai ser práticas docentes e formação de professores. Então, quem organizou? é o próprio Claudinei, né, mestre do grupo Movimentos Docentes, o doutor Martin Costa e a doutora Marciana Farinha. E, é, para essa obra, é, eles estão esperando propostas de capítulos que abarquem, abarquem práticas docentes e formação de professores no contexto da educação infantil até a pós-graduação. E as propostas são no estilo relato de prática, né, então por quê? Porque a gente quer relato de casos, experiências, pesquisas em andamento ou concluídas, reflexões. Porque a gente quer trazer, é, é fomentar a discussão, é, uhum. entender quais são as possibilidades, o que acontece nessas salas de aula, gente. Porque acontece muita coisa boa, a gente sabe disso, né? Então essa é a ideia. E o envio da proposta é até 18 de setembro e o envio do capítulo a partir de até 16 de outubro. Né? Então, você tem aí alguma prática nessa área, né? já prepara aí, se inscreve, é, se, é, manda né? a, a submissão e isso, já começa a escrever o capítulo. E também tem o livro que a professora falou. Só, de minutinho, que... só um minutinho, só um deixa eu fazer um comentário desse, é. daí você fala do próximo. Ah, tá. Eu gosto muito dessa coleção Papo de Professores, essa coletânea tem trazido temas variados, e esse daqui, é, ele abarca o tema que teve aqui no nosso evento, né? Só Verdade. no nosso simpósio, prática de professores, incluindo a formação, que aí a gente vai para o ensino superior, que é o comentário que eu fiz logo no início, né? Uhum. Então a gente entra no ensino superior com a formação nas licenciaturas e também na pós-graduação. O Claudinei é, fez o um mestrado na Metodista de Piracicaba, que é onde eu também fiz o meu. E ele está no, no Movimentos Docentes junto conosco e está trazendo dois amigos para trabalhar com ele nesse livro. Então, a gente já começa a ver assim que a concepção da chamada é bonita, a capa está bonita e, com certeza, ficará um livro lindo. Quem tiver interesse, entra nesse site que está aparecendo aí, da V&V Editora, barra chamadas, e vocês vão poder uh, acessar o edital para essa chamada. Pode falar do próximo agora, só. Então, o outro é o que a professora tinha falado, né? Marilena disse que era o livro de gamificação, né? Também a gente é, já foi a submissão desses, deles, né? Então, já o livro já tá pronto e o lançamento tá aí, ó, para chegar, porque a gente já fez a leitura dos capítulos, a gente já selecionou e assim. Tem algumas experiências também bem legais nessa área de gamificação. Eu acho que vale a pena aí tirar um tempinho para ler. É, o gr gratuito fica, né, como de praxe de todas as publicações do MD. É, o e-book é gratuito, mas você pode adquirir o, o livro impresso, né? E aí, com o um valor que. Gente. Todos os valores do MD são valores acessíveis, porque o que a gente quer é compartilhar o conhecimento, né? Não é ganhar dinheiro, ficar milionário. Exatamente. Então, na próxima semana, esse livro da gamificação estará disponível no site da VV com download gratuito. Mas se você que está nos assistindo, gosta de sentir o cheirinho do livro assim de papel, gosta de ler no papel, grifar, riscar, está tendo agora, a pré-venda desse livro. Então vocês podem acessar aí esse link e comprar o livro a um preço acessível, é menos de cinquenta reais. Então para quem gosta de livro de papel impresso vale a pena. Sol, então Agora eu devolvo a palavra para você, a coordenadora do simpósio, para que. Agora você passe, eu vou chorar, porque. Encerramento. Não tem o um congresso só, não chore é, aí. O simpósio chorar, acabou. É não, porque Sim. tem muita coisa acontecendo no MD, né? É só o simpósio Sim. que acabou. Eu acho que você <laughs> nem sabe, mas no dia 3 de setembro nós teremos um evento sobre metaverso oh. com alunos oh. de curso de inteligência artificial. Vai ser muito legal. Eu já estou falando aqui. Essa daqui eu nem devia ter falado, é um spoiler. Mas mas eu já acho já que a gente educação. tem que mudar o nome dessa rede. É Super Movimento Docente, porque é nosso <laughs> movimento, gente, já está quase de flash isso aqui, pelo amor de Deus. Pois meu. é. <laughs> então, gente, o simpósio, né? Acabou. Foi, foram momentos né os que eu consegui participar é, junto foram muito legais e o que a gente tem ouvido aí é, né de quem participou acho que é, a gente conseguiu abarcar aí muitas temáticas importantes falamos de educação infantil falamos de é, ensino fundamental de é, ensino médio ensino médio técnico e como a professora Marilena falou também incluímos o ensino superior porque tudo isso Forma o professor e o professor bem formado forma um ensino básico de qualidade, né? Então, assim, eu só tenho a agradecer imensamente todo mundo que participou. Que nem o pessoal tá falando, ai ah, Solange, sua coordenação foi muito boa. Mas, gente, eu tô te falando porque eu estou no papel de coordenadora. Coordenação sem equipe não é nada, não é nada. Então, assim. É, a gente traz as ideias, a gente mas se o povo não engaja com a gente, às vezes a coisa. E esse grupo foi assim: sensacional. A coisa desenrolou e assim temáticas que eu achei que foram tão bem colocadas. E eu só tenho a agradecer. Eu acho que a gente fecha com chave de ouro. Eu espero que todos tenham gostado do conteúdo que a gente trouxe. Se não assistiram ainda, porque né, às vezes na correria está tudo lá gravado, vocês podem assistir quando quiser. E a gente só quer agradecer a presença de todo mundo, que todo mundo que conseguiu vir aqui, é, né, prestigiar o evento. E fique atento aí às próximas é, realizações. Tem muita coisa aí. O, o curso de gamificação. O Congresso, agora um evento de metaverso. Fiquem conosco, vocês fazem parte muito importante do, da rede movimento docente. Obrigada, gente. Foi muito, obrigada, professora Marilena, né? Porque tudo isso não existiria sem a sua colaboração, porque eu falo, olha, agora não é puxar saco de, de Orientanda, não, gente. Não é puxa saco. É, é assim, eu vejo na professora. É, o que eu é, vejo que a educação tinha que ter se a gente tivesse mais professores com essa visão de educação humanizada que, que eu acho que nós melhoraríamos assim as é, a, os índices a vida desses estudantes muito. então assim, só agradecer gente, muito obrigada. Então gente. Obrigada pela participação no simpósio, obrigada a Sol, e a toda a equipe. E, e a equipe foi tão boa, né, Sol, que a próxima vez a gente faz um revezamento. Então, daí a coordenação pode ser da Letícia Oliveira, e... pode ser da Glécia, do Clênio, do Arnaldo, de alguma pessoa. Da Todos equipe. lá era competente tanto quanto eu lá para fazer. Sim, isso. a equipe é fantástica. Então tá bom, gente, um beijo. Até a próxima. Tchau. Bom sábado.